Minha prima e o meu primo aqui, ó. Ô, gente! Uma chuva de like. Peraí. É o meu? Então, pessoal, eu tô aqui com a minha prima. Então, pessoal, eu tô assistindo essa bosta de desenho de novo. Daqui a pouco mesmo. E agora eu vou ir lá na cozinha porque tem cachorro jogando. E você, eita, fica aí. Então, valeu. Aqui, ó, Samara. Que isso? Eu tô gravando, vou mandar pro YouTube. Por que você tá mandando isso no YouTube? Eu Você sou... foca minha cara. Ah, mostrei, ué. Oxi, que tem? Eu tô gravando pro YouTube, gente! Hoje tem vídeo no YouTube! Hoje tem vídeo Eu já te mostrei. Hoje tem vídeo 8h30, né? Hoje tem vídeo às 8h30. Com vocês? Que passa cúmplices, né? E também tem vídeo Aí depois até às 7h30 eu acho. Ela estava errada. Ele é só... Quando eu começar a situação, eu gravo pra vocês. Aquele negócio pra gente brincar com cachorro. Que negócio, Aquele negócio de... Esparador, mano. Esparador. Eu venho mostrar pra vocês o esparador. E olha esse cachorro, mano. Pera aí. Deixa eu mostrar pro pessoal. Eu vou mostrar pro pessoal. Aqui, pessoal. Olha esse cachorro. Aí, ó, pessoal, ó. Faz assim, dá isso daqui. Aí, ó, pessoal. Então, pessoal, foi esse vídeo. Então, tchau.